Boa tarde, meus amigos e minhas amigas. Estou aqui no Carrasco, no apiário 3 Surucucu. 1, 2, 3. Então, meus amigos, agora é pós-safra, o que tinha de colher já colheu. E aí a gente vai começar a fazer as manutenção, manejamento das nossas colmeias, né? Tô preparando aqui, tá? Aqui é uma mesinha, né? Onde a gente serve suporte. E como eu disse para vocês, a meta é 5 apiários. É 5 colmeias. Nesse caso, 1, 2, 3, 4, 5. E essa aqui eu fiz uma divisão. Hoje faz 8 dias, né? E eu vou ver se ela tem realeira ou não. Porque além das 5 caixas, das 5 colmeias, eu vou fazer os núcleos para reforçar, sabe? Então quando tiver de fazer uma mudança, levar uma colmeia para algum lugar, aí você usa os núcleos. E aqui é importante, viu? Aqui está mais ou menos 300 metros da estrada. Aqui tem a caixa d'água, né? Água mineral, água que vem da serra. E daqui passa para distribuição para as outras caixas. E ela vem aqui, ó, e passa dentro do apiário. É um suporte a mais. E aqui tem um merejadorzinho, tá vendo? Onde elas bebem. Então tem coisa bacana. E aqui eu vou plantar, fazer uma torneira. E vou plantar alguns pés de maracujá. Para fazer um pouco de sombra, né? Apesar que não pode ter muita sombra. Então vamos lá? Vamos ver o que deu aqui, né? Vamos abrir essa caixa aqui. Eu pus 4 quadros nela e vamos ver. Não vou precisar bater porque não tem rainha, né? Tá aí. Bastante defensiva, porque essas abelhas, elas são mesmo. Muito defensiva. Boa. Só fumacinha de leve só. Não tem muito problema. Certinho? Vamos dar uma olhada? Tem alguns quadros que eu pus só para nada. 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 Eu não pus com alimento. Essa aqui, ó. Vou puxar aí, não puxou. Se não puxar a realeira, o que eu tenho que fazer? Aqui, ó. Puxou a realeira aqui, ó. Esse dá pra você ver, ó. Tá vendo? Aberta ainda. Uma. Duas, uma fechada. Tá vendo? Ó. Uma aqui. Do outro lado. Outra aqui. Tá vendo? Mais. Aqui não tem. Os quadros certos. Não tem. Também não era para ter, porque era quadro de pia fechada. Não tem. Ter alimento também. Não tem. Bastante promissor, viu? Forte esse chame aqui. Então é uma divisão que eu fiz. Aqui foi uma feira de polo que eu pus, tá?
Aqui. Então nós temos aqui 3 realeiras. E uma, tá vendo? Não pode chacoalhar, uma fechada desse lado, outra querendo abrir ali, outra fechada aqui. Eu vou deixar essas duas. Eu poderia, se não tivesse alguma enxame com... Ó, tá vendo? Ó? Aberta, vou destruir ela. Ó, tá vendo? Ó? Bonitinha. Beleza. Vou deixar aquelas duas fechadas lá. Aqui não tem. E aqui não tem. Então, meus caros amigos, o que eu vou fazer aqui? Vou matar o quadro, né? E vou pôr um xarope. Entendeu? Muito bem. Agora o que eu vou fazer aqui? Uma fumacinha. Eu vou colocar alimento energético, tá vendo? Meio litro de energético. E daqui na semana que vem eu vou vir alimentar todas elas. Duas realeiras. Não preciso mais preocupar se puxou realeira. Tem que esperar aí uns 30 dias a ver se puxou, se a rainha vingou. Né? Antes disso não tem como. Se não vingou, a gente colocou um quadro com ovos. Então tá aí. 8 dias puxou realeira, bonito. 2 realeiras, 3 realeiras, né? Vou deixar 2. Ah, Florinho, pode deixar. Vou deixar uma só, mas não. Aqui não tem uma nem. Talvez até falta de zangão aí e tal. Vou deixar 2. Redução do ovário. Tá aí. Apiário do surucucu. Entendeu? Os materiais estão chegando aqui, que é para fazer fumaça, né? Fumigador. A gente vai dar mais uma limpeza aqui. E colocar num frasco esse material aqui, que na época de chuva, né? Você tem dificuldade. Mas aqui só vai chover agora só em novembro, por aí. Então não tem perigo de deixar. Certo, meus caros amigos? Gostou daquele jornal? A filmagem fica muito boa, porque o celular aqui é difícil ficar mexendo com as 3 coisas ao mesmo tempo. Depois eu trago o tripé aqui e faço uma filmagem melhor para vocês. Aquele abraço!